Olá, amigos e players, estamos aqui começando mais um Não Para de Jogar, hoje com dois convidados muito especiais. Eu estou aqui com ele, um baluarte, um pináculo da música brasileira, o Super Saiyajin do Rock Nacional, Supla! É, e ele não tá sozinho, dessa vez ele veio aqui com o irmão dele, João Suplicy, e eles estão com uma turnê aí com a banda deles, que já não é tão nova, os Brothers of Brazil. Some people sing in a shower. Some people sing in a shower. Some people piss in a sink. Some people piss in a sink. Some want to be Lady Gaga. That's alright. That's alright with me. A gente tá aqui jogando Rock Band com eles, então vai ter um pouco de sofrimento, porque o João nunca jogou. Não, nunca joguei. É, eu tô achando que é um pouco diferente da guitarra mesmo, é, né? É, pouquinho. Só pouquinho. Mas não tanto, é, né? Falta as cordas um pouco. É, mas tudo bem, isso vai ficar bem, porque aí tem negocinho aqui pra imitar. Vai ficar certo. Tudo bem, porque no nível easy não tem a nota azul, então... Ah, nota azul. Tem a nota azul. Primeiramente, eu tenho uma pergunta pra você, Supla. E aí, Chan? Garoto de Berlim é um clássico do rock nacional. Tinha uma letra meio sobrenatural, assim. O cara caminhava sozinho à noite, olhando para o chão. De repente, ele vê uma figura envolta a uma luz azul misteriosa. Pois é, a gente tava pensando aqui, nos bastidores, se isso quer dizer algo sobre... talvez uma aparição de um alienígena, uma possível abdução. Na verdade, essa música foi uma composição feita pelo Rodrigo de Andrade. Ele tinha acabado de voltar de Berlim e era a banda que eu tocava, eu era baterista da banda. Era a banda chamada Metrópolis. E dali, quando a banda acabou, eu falei, bom, é uma música que eu ajudei a fazer o arranjo e eu vou levar essa música comigo. Não tem aliens. Não, Alan, sou eu mesmo. E aí virou um sucesso, a Nina Hagen veio pro Brasil, fizemos o contato, que era cantora, né? E virou um sucesso. Até que ponto as composições de vocês são baseadas em experiências pessoas de vocês? Eu consigo, consigo. Ah, tem aqui meu microfone já. Ele tem. Ó, acho que a maioria são experiências pessoais e muitas... Muitas foram feitas durante turnês mesmo. E então várias músicas têm como um pano de fundo assim essas viagens, e acabam falando um pouco disso. Bom, por exemplo, On My Way, que é um clipe que a gente está no deserto, quer dizer, a gente fez essa música no Texas e é seguindo o nosso caminho. Não só o nosso caminho, o caminho de qualquer pessoa, né? Viva Liberty também. Uma música que quer dizer viva liberdade, liberdade de expressão. Até uma que a gente lançou aqui no Brasil agora, que se chama Tudo Pelo Poder, que a gente fala de todos os partidos, entendeu? Inclusive do PT, que os nossos pais são do PT, né? Todo mundo sabe, né? Tem o PT, PSDB, PMDB e vem. O PTB, o PSB, PR, sei lá mais quem. Você quer que eu toque isso? Vem você aí tocar um pouco. Senta aí, a obrigação para você. Mas ele não vai conseguir segurar esse microfone. Ele... E o seu cabelo, você se inspirou em quem? O meu cabelo, eu me inspirei em mim, porque eu tava... Na frente do espelho. Isso. Aí você achou que ia ficar bom a franjinha. Foi, eu tinha uma tesourinha de unha. Certo. Daí eu cortei, eu me arrependi depois, mas depois já era. Ele gosta, eu também acho bonito. É. O meu cabelo foi ela que cortou. Vou mostrar pra vocês que a tesoura aqui na frente, ela é cega, ó. Eu tento e nada acontece. A gente fez uma aposta imbecil no ar e ela levou muito a sério, ficou aqui essa maravilha. Tipo Frankenstein, ó. Posso cortar de vocês também, se vocês quiserem. Ai, meu Deus, tá parecido mesmo. Não. It's a big country with different races, different accents, different faces, concrete jungles, mountains and beaches with a lot of cheerful people to talk. Mas não, você tá perdendo. Tem que tentar tocar, pô. Não, vamos voltar pra outra música. Não! É um instrumento verdadeiro. Eu não gosto de karaokê. Nunca gostei. Nem é karaokê. Não, meu trabalho é sério, meu. Eu levo minha coisa de música a sério. Eu sempre achei aquilo mesmo uma displicência com música, karaokê. Mas isso não é karaokê.
karaokê. Aniversário. É, não, é karaokê, videogame, karaokê de musiquinha. Videogame. Acho legal. Ah, mas a bateria é bem, realista. Bacana. Não, os caras curtem, a molecada curte, mas eu não curto, não. Com incapacidade minha mesmo, eu já tentei aprender violão, guitarra foi um desastre, eu não consegui, então jogo rock band, porque... Mas isso então, tá agitadinho, hein? A gente já escuta de vez em quando muita coisa, muita polêmica, desculpa. Muitas músicas chegaram até a gente e tudo mais. Mas e você, como foi que começou isso? Eu vivia nos ensaios da banda, sabe? Chamavam de mascote da banda, né? Faz sentido. E aí eu comecei a tocar com uns 10, 11 anos. Daí eu acabei focando meu trabalho mais até pra música brasileira, assim, né? Pra MPB, o samba e tal. E aí lancei alguns trabalhos solo, né, meus. E de uns 6 anos pra cá, te juntou no Brothers. Vou falar de videogame. O Suplo já deu um implicado. Eu não sei nada de videogame. Hoje a gente não é de videogame. Vocês não tiveram infância assim? Porque, infância dos anos... Eu tive, mas não voltei. A minha infância é jogando futebol, jogando basquete, tocando bateria e tocando. Muito melhor do que ficar na frente da TV fazendo videogamezinho, com todo o meu respeito. Raiden, win. Eu joguei Atari. Aê! O meu conselho à molecada, Atari: aprende um instrumento, aprende uma língua, entendeu? Do que ficar aí apertando botão aí. Ah, mas videogame é uma das melhores coisas pra você aprender uma língua estrangeira. Eu aprendi inglês jogando videogame. E você, João, o que você acha? Eu acho que vai ter que editar tudo, porque esse programa é de videogame e você fica botando videogame mas pra baixo, vai ter que... é uma democracia. Não, power, democracia, que é democracia. Não, pode falar eu o que não quiser. Eu não gosto de programa de videogame, acho um saco, não sou fã. Não, e fico às vezes na internet, Facebook, que nem um imbecil, é que nem televisão, eu adoro, fico assim também, controle direto, e acho um saco, mas eu adoro, entendeu? Posso não concordar com o que tu dizes, mas defenderei até a morte o teu direito. Muito bem, professor, muito bem. Achei bonito isso. Mas, seja, fala aí, da época do Atari, você jogou o quê? O que você curtia? Isso aí, naquela época os videogames não eram legais como hoje em dia, né? Era só aquele Pac-Man, né? Ia lá a bolinha pra lá e pra cá. Eu tive uma fase de ficar jogando bastante, mas foi só tipo uns meses e passou e eu nunca mais tive vontade. Mas esse tipo de coisa? Nunca fui de fliperama. Olha, pinball já acho bem mais rock and roll do que videogame. Pinball é bem mais louco. Bem mais louco. Os pinball são bons. Você sai na porrada no pinball também com 13, 14 anos, lá no fliperama contra o Tupamaro. Arrebentei a cara dele. Falou que era da Taquaral, tomou mal pau. Meu amigo Elinho Sartana, que ensinou boxe pro jiu-jiteiro, arrebentou a cara dele também. Ficou muito esperto. Muito amor aqui de Fortaleza pra vocês. Um abraço pra vocês aí que apanharam do Supla jogando pinball. E esses caras, será que estão tendo um caso amoroso aqui? Nada. São profissionais. São profissionais. Ele quer saber se ela tá livre. Faz o face. Eles falam assim, irmão é difícil. Não, irmão não é difícil. Seu irmão não é o Supla, como é que você tá falando que irmão é difícil? Vai ser irmão do Supla. Fala do Facebook lá, meu. Vai ter a banda... Eu já tenho o microfone, na verdade. Então, fala lá. Ó, fica aí pra você falar, ficar falando em cima. Fala lá. O show é seu. Meu Deus, isso não pode acontecer. We are the brothers of Brazil. We are the brothers of Brazil. And we're going to the top of the hill.